Esse é o Democracia na Teia e a gente está recebendo hoje aqui o meu amigo Eduardo Wolff e vamos conversar um pouco. A ideia, Wolff, é nesse canal é falar no mundo contemporâneo, né? Claro, o gancho político, a política se transformou de novo numa coisa relevante nos últimos tempos e as mídias sociais têm muito impacto nisso. Eu queria perguntar para você o seguinte: você acha que o mundo está ficando mais infantil? Antes de mais nada, muito obrigado pelo convite. É sempre um Eu que prazer a agradeço. gente ter essa oportunidade de conversar. Agora, essa questão da infantilização, ela recebeu recentemente um tratamento fantástico. Dois pesquisadores, um advogado de formação, Greg Lukianoff, e um psicólogo cognitivista e sujeito com uma formação intelectual incrível chamado Jonathan Haidt, Haidt, publicaram um livro chamado justamente The Coddling of the American Mind, que a gente pode chamar aqui de maneira mais improvisada de a infantilização da mente americana, da mentalidade, do espírito americano. E a experiência deles responde para você afirmativamente: sim, o mundo está ficando mais infantilizado. Essa é a ideia fundamental do livro. Só que eles fazem isso com muita investigação, com muita pesquisa e com muito dado. E tudo começa para eles com a experiência da entrada na universidade em 2012, 13, de uma nova geração que já não daria mais para chamar exatamente dos millennials, seria alguma coisa ainda mais recente, que não consegue lidar muito bem com a ideia da pluralidade de visões de mundo, das dificuldades de enfrentar opiniões, teorias e experiências mesmo que contrariem as suas convicções ou o seu conforto emocional, seja do lar, seja dos grupos. E isso teve um efeito avassalador para a vida da universidade americana nesses últimos tempos. Quer dizer que aquela máxima das avós, que você, para virar gente grande, tem que sofrer, é verdade? Quer dizer, os caras estão fazendo pesquisa hoje, Wolf, às vezes para descobrir coisas que já se sabia antes. Basicamente, sim. Essa é uma ótima observação. E você, que é um leitor de Nietzsche, lembra que Nietzsche tem essa frase famosa, né? O que não me mata, É, né? me torna mais Me torna mais forte, é. forte, exatamente. E eles usam no livro essa chamada, esse slogan, de maneira invertida, né? Que a ideia de assim, se não me mata, me prejudica, me deixa muito mal, me enfraquece, aquilo que me faz mal e tudo mais. Justamente como se fosse assim, a nova consciência dessa geração, que não é apenas dessa geração, que foi assimilada por professores, por pedagogos, por Sim. psicólogos, por uma série de profissionais, né? E a ideia deles é justamente mostrar o seguinte: olha, a gente sabia, nós temos esse conhecimento tradicional da experiência de vida acumulada, que é o contrário, que nós precisamos passar por certas experiências de dificuldade precisamente porque elas nos tornam mais fortes, porque elas nos preparam para as coisas da vida. Só que eles vão fundamentar isso também com pesquisa. Eles vão tanto para o lado do Taleb, com aquela sua ideia do antifrágil e Sei. tudo mais, mas, sobretudo, eles pegam casos concretos como, por exemplo, saúde. Estamos falando agora não de saúde mental, não de psicologia, mas de saúde, do organismo. Eles usam, bem no início do livro, o exemplo de alergia com peanuts, com amendoim, né? Sim. E aí eles mostram como houve uma espécie assim, de grande surto nos Estados Unidos de alergia, adolescentes e crianças alérgicas a produtos ligados ao amendoim. E eles vão ver o seguinte: olha, dá para rastrear o momento em que as comunidades médicas e escolares começaram a tratar aquilo como um risco imenso, e uma geração depois você tem um número muito maior de crianças e adolescentes com alergia do que antes de terem sido feitas todas as É que nem hoje campanhas. todo mundo. Exatamente. Hoje essa preocupação com a alimentação é quase uma forma de construção de identidade, né? Exato, Mas exato. você acha que essa, digamos, essa fragilidade, dessa geração mais jovem, que a gente conhece, você conhece também, é a tese do último livro do Frank Furedi, que saiu em 18 na Inglaterra, Sobre a né? universidade, É, né? o livro chama-se O que aconteceu com a universidade, também sem tradução em português. Aliás, o Furedi não tem nada em português, Não, né? não. Até hoje. E ele fala justamente da infantilização das universidades inglesas e americanas. Você acha que a esquerda tem responsabilidade nisso? Com certeza. Houve uma migração da esquerda tradicional que, se a gente fizesse em linhas muito gerais,
até a década de 60, orbitava ali em torno de uma agenda do marxismo, de um marxismo contemporâneo do século XX, com doses muito fortes já da escola de Frankfurt, da teoria crítica. Os anos 60 fazem uma espécie de filtragem disso, que vai resultar no que a gente chama de New Left, a nova esquerda, que assimila, que incorpora uma série de pautas que não são tradicionais do marxismo, mas ainda se mantém na pegada marxista. Mas virou uma cosmética, anos... né? Exato. Dos anos... O caso é que dos anos 60 para frente, o triunfo de um tipo específico de pauta de esquerda, que não é de matriz marxista, tem pouco ou nada que ver com o marxismo, que são os estudos culturalistas do Stuart Hall, são os inúmeros estudos de descolonização, dos estudos pós-coloniais. Epistemologia pós-colonial. Exatamente. Essa agenda contribui para, nos anos 80 e 90, a consolidação dos temas da identidade. E esse tema da identidade é o que eu acho que é fundamental para a gente entender essa problemática da infantilização. Porque com esse tema da identidade, você cria uma espécie de geração que está isolada de maneira insular na sua própria convicção do que ela é, na sua própria autoimagem. Então, o que eu sou? Eu sou o que eu como você mencionou aqui da questão da alimentação, eu sou como eu me visto, eu sou o grupo que eu frequento, eu sou a música que eu ouço. Obviamente, eu estou dando exemplos superficiais, mas os mais fortes são: eu sou a minha etnia, eu sou a minha sexualidade e a minha prática sexual, né? E que isso, não tem muita... Aí é um assunto, assim, finais, né? Gelo fino, vou entrar nisso. Mas aí o fato é que, como você trouxe esses temas identitários no lugar das velhas discussões tradicionais da esquerda, a esquerda com isso acabou promovendo um tipo de inviabilização da experiência adulta para essas pessoas, para essa geração. Porque como elas estão totalmente isoladas nos seus próprios mundos, qualquer coisa que entre em conflito com isso é um ataque. E por isso elas passaram a usar a ideia de eu preciso de um espaço seguro, safe space. Isso me ofende. Isso, né? Me ofende. Tudo é ofensivo, né? Tudo é problemático, tudo é ofensivo. E, sobretudo, a preocupação de fazer uma espécie de ajuste de contas por meio da política da linguagem, das instituições da cultura e da educação e tudo mais, você vai fazer uma espécie de ajuste de contas com as injustiças da história da humanidade. Então, por meio dessa nova linguagem que eu uso o pronome zi, que não é um pronome, em vez de he or she, eu estou fazendo um ajuste de contas com anos de injustiças praticadas contra, digamos, homossexuais ou pessoas transgêneras ou, por exemplo, mulheres ou o que quer que seja. Isso não é verdade, mas cria um conforto puramente emocional. Agora, se a gente fosse pensar num sentido assim marxista clássico, hermenêutica marxista, não fica parecendo que, na verdade, essa discussão de identidade é a cosmética que sobrou para a esquerda? Porque assim, porque a gente não pode ofender o consumidor. Consumidor você não ofende. Porque se você ofender o consumidor, ele vai embora. E a esquerda é um mercado. Então, é aí que eu quero chegar. Então, se no sistema capitalista você pode xingar todo mundo, menos o cara que compra coisas de você. Às vezes você também pode xingar porque tem aí um nicho de masoquistas que gostam de apanhar. Mas assim, você normalmente não pode xingar o consumidor, né? Não pode xingar o leitor, o telespectador, alguém que compra alguma coisa na sua loja. Essa não fica parecendo, se a gente olhar do ponto de vista marxista histórico, assim, de hermenêutica, de que a esquerda ela foi paulatinamente caindo na própria armadilha e hoje ela é só um mercado? Na verdade, assim, é o brete, é assim, é o beco, é a sinuca de bico que a esquerda acabou se metendo. Como a esquerda ocidental tinha possíveis caminhos na virada do século XIX para o século XX. Tá? Quer dizer, você poderia pensar uma matriz de esquerda que não fosse marxista, e você pensaria na tradição dos radicais do liberalismo, tá? Os ultra-reformistas, etc. e tal, que você poderia apontar de Thomas Paine para frente, por exemplo. Tá? Essa é uma matriz que foi importante no mundo anglo-saxão para mostrar o que seria o progressismo não marxista, reformista e tal. Só que a esquerda, maciçamente no Ocidente, ao longo da virada do 19 para o 20, se encaminhou para o marxismo. E o marxismo, ao longo de quase todo o século XX, esteve identificado com a experiência concreta do comunismo.
a conta no final chegou, né? O boleto chegou, né? Isto é, a esquerda comprou uma agenda de totalitarismo, campos de concentração e extermínio. E violência e morte. Basicamente isso, eles endossaram esse cheque. Alguns foram até o final dizendo que estava tudo bem. O Eric Hobsbawm, por exemplo, tem uma entrevista de 92 que é maravilhosa, porque o Michael Ignatieff, que é um liberal canadense muito importante e tal, ele faz uma entrevista para a BBC. Com... Você escreveu a vida do Burley. Do Burley, do Isaiah Burley, exatamente. É. E o Ignatieff tem essa entrevista com o Hobsbawm e lá pela Santos ele pergunta assim, mas só um pouquinho. Quer dizer então que se o futuro prometido pelo socialismo marxista, pelo comunismo marxista tivesse dado certo, os milhões e milhões e milhões de mortos na União Soviética, por exemplo, teriam valido a pena, estaria tudo bem? E o Hobsbawm, sem piscar, responde sim, sim. Quer dizer, o último marxista honesto. A esquerda comprou isso. É o último marxista honesto da história. Esse foi honesto até o fim do vida. Então, a esquerda comprou isso. Né? E aí, bom, voltando lá, qual era a nossa questão? Como é que chegou a ser isso? Como é que ela ficou nessa cosmética, como ficou você tipo descreveu? Boutique, né? Olha, quando isso vai a pique, à medida que isso vai a pique, você tem diversos grupos de esquerda tentando fazer novas leituras, novas interpretações. Algumas coisas muito poderosas, muito inteligentes surgiram já no próprio século XX. Né? A própria teoria da Escola de Frankfurt, né? A teoria crítica, por mais que a gente hoje esteja cansado, especialmente nos meios acadêmicos brasileiros, ocidentais em geral, mas brasileiros sobretudo, do excesso de aulas e de pesquisas sobre a teoria crítica, é um instrumental poderosíssimo de avaliação da sociedade, das condições de pensamento, produção da cultura. E não tem as amarras, os comprometimentos com esse totalitarismo. Mas o mais importante é que assim, os caras não tinham saída. Né? Então, a geração mais recente, mais contemporânea, ela já bebe em fontes muito diferentes. E aí ela faz uma cultura ela faz uma mistura de um ecletismo muito curioso. Um pouquinho de discurso dos estudos pós-coloniais, porque, claro, o colonialismo é um problema, sobretudo para as universidades das pessoas que estão no centro do mundo, Estados Unidos, Europa e tal. Ao mesmo tempo, na consciência de rico, né? Exatamente. Ao mesmo tempo você tem os discursos identitários a partir das questões culturais, do Hall e outros tantos, e você vai pegando e começa a observar o atual estado da esquerda na universidade é cosmético, no pior sentido da expressão, porque você pega e pensa o seguinte, olha, isso aqui é de bom tom, isso aqui também é de bom tom, isso aqui pega bem. Né? Não use cabelo rastafari. Exatamente. E a gente junta essas coisas aqui e tenta criar alguma posição, coisa que não é coesa de modo algum, por isso que você vê que estão sempre se pegando. Né? E o resultado é que não tem nenhum potencial crítico, nenhum potencial de atuação efetivo na sociedade como forma de política, só dá para fazer algumas manifestações, textão de Facebook e coisas do gênero. Isso que o Mark Lilla, com quem você debateu aqui no Fronteiras do Pensamento, falava bastante, né? Não ganham eleição, não fazem política e se retiraram para essa posição confortável do discurso puramente teórico. Mas você não acha, aproveitando o gancho do Lilla, que é alguém que vem da esquerda falando isso, né? Você não acha que talvez haja um equívoco na postura do intelectual público que ajuda inclusive na infantilização, que é ele achar que ele tem que ser um clero. Recentemente eu conversava com uma jornalista e num dado momento, quando eu dizia para ela especificamente, olha, eu não tenho nenhum projeto para deixar o mundo melhor, ela tomou um susto comigo. Como assim? O intelectual tem que ter projeto para deixar o mundo melhor? Você não acha que, se a gente pensar no caso do Lilla, quer dizer, o Lilla está criticando política identitária no Partido Democrata americano, falando que não ganha eleição, que é incompetente, que a discussão identitária, na verdade, produz nichos cada vez menores. O Bruce Bauer já falava isso alguns anos atrás, aquele crítico americano, analisando programa de congressos acadêmicos em crítica literária, e ele mostrava assim, fazer um chute do que ele falava, assim, uma versão clichê. Mulheres negras do leste africano sem pernas. Certo? Versão assim, Paulo Francis. Então, é um grupo mulheres brancas. Sim. Heterossexuais, calem a boca. Por quê? Porque vocês são opressão.
né? Então ele vai falando isso e como ele tem capital simbólico, ele é homossexual, gay, já há muito tempo conhecido no mundo intelectual, então ele já apontava a esse processo em que você vai fragmentando, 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 fragmentando. Agora, o problema não começa antes do tema da identidade, mas essa coisa dos intelectuais e professores acharem que eles têm que pregar para os alunos. Assim, eu vejo isso, sou professor há 20 e tantos anos na academia, e, assim, e os colegas se veem como uma espécie assim, de clero puro. Nem o clero medieval tinha uma imagem de si mesmo tão santa, porque tinha um pecado. O pecado sempre salva vidas, né, Wolf? Quando você sabe que você é pecador, um pouco salva a sua vida. É, e quando você tem a alma e a vida eterna em jogo, né, também isso dá uma certa baliza. É, né? Isso é um pouco mais sério. Exato. Né? Não, eu acho a observação perfeita. E aí é uma matriz intelectual que você tem razão. Recua muito mais para trás no tempo. Aí a gente teria que voltar para a origem disso, que é o iluminismo. Né? Uhum. E, sobretudo, o iluminismo de matriz francesa. Né? Quer dizer, é esse o momento em que a figura do intelectual público, da figura de visão alargada, enciclopédica, a gente diria hoje, não por acaso, tem essa ressonância semântica, né? Com intervenção na política, então não importa se você está lá escrevendo um tratado de epistemologia, como você pesquisou lá na sua formação, mas você tem que ter uma opinião sobre o projeto de lei XYZ, você tem que escrever uma coluna sobre a política pública para escola a Amazônia. Escola sem partido. Escola sem partido, ou whatever. É. Então isso realmente é uma herança que não vem nem do identitarismo e, aliás, também não vem nem do marxismo. Ela é da matriz iluminista. Você não vai encontrar... O intelectual renascentista, por exemplo, o homem do Renascimento não tem esse peso. Ele tem um outro tipo de atuação múltipla, né? Variada, mas com outros focos. Não existe essa percepção. E como você bem mostrou, de modo algum isso era o caso na Idade Média e nem antes. Sim. Agora, o que eu acho que é mais complicado para a gente é a falta de variedade na dieta. Tá? Que é uma frase do Wittgenstein que ele gostava. Ele disse assim, olha, a melhor coisa que eu posso recomendar filosoficamente para vocês é que se você não tiver uma dieta variada filosoficamente falando, você está ferrado. Tá? Estou traduzindo vulgarmente aqui o aforismo dele. Mas a ideia é essa. E isso serve para tudo na cultura. E o nosso principal problema é que essas instituições que são fundamentais para a formação de opinião pública, de grandes criadores do senso crítico na sociedade e tal, universidade, o ensino como sistema como um todo, a imprensa, a grande imprensa, os seus cadernos mais tradicionais de cultura e debate e tudo mais, essas instituições estão há muito tempo fechadas em pautas muito próximas, com grupos de professores, pesquisadores e acadêmicos com visões também muito próximas, muito homogêneas. Homogêneas em que sentido? Independente das posições intelectuais serem variadas, elas acabam convergindo, no caso brasileiro, e não é muito diferente fora daqui, para uma posição política mais ou menos unívoca. Sim. E isso é um problema. Não é inédito, vamos deixar bem claro para as pessoas. Se você pegar a história da universidade brasileira antes dos anos 50, quando ela está se formando como uma instituição moderna, com exceção da USP, por causa da missão francesa e tudo mais, e ainda assim com ressalvas, qualquer formação de humanidades era ou bacharelesca, vinda do direito, ou católica tomista, em geral, sim, ambas as coisas. Sim. E isso era avassalador, você não encontraria no circuito das instituições universitárias, com reflexo em editoras, em jornal, etc. e tal, coisas que fugissem dessa tônica. O modernismo brasileiro, em alguma instância, foi um projeto de tentar ser mais moderno, cosmopolita, internacionalizado, botar coisas mais interessantes, científicas. Tá? Então não é a primeira vez que a gente tem esse tipo de experiência. Tá? Agora, a nossa agenda agora está fechadíssima e muito estreita. Esse quadro no qual a gente acabou desaguando, assim, que é de uma excessiva concentração de uma visão política... Uma dieta restrita. Uma dieta muito restrita. Eu quero voltar, eu quero deixar bem claro, isso não quer dizer que todo mundo é marxista ou que todo mundo é genericamente, né, Foucaultiano ou nietzschiano. Nem que essas coisas são idênticas ou fazem parte de um mesmo pacote. Eu quero dizer que, independente de uma certa variedade intelectual
boa que a universidade tem, e que tem muita coisa interessante sendo produzida, nós nunca tivemos tanta homogeneidade de pensamento político. E isso dificulta muito o sentimento vivo, a experiência viva dos jovens que vão passar pela universidade, de que tem uma pluralidade de possíveis respostas. É, porque inclusive, você estava falando, eu estava pensando a metáfora que você usou do Wittgenstein da comida, até na teoria evolucionista, né, uma das questões, um dos debates que você pode ter com gente que acha que você só pode comer, sei lá, rúcula do lado esquerdo, que cresce em tal, sabe? E que cresceu com o xixi do burro da Sicília, é só aquele limão. E que custa caro, né? Pra caramba. Então, assim, é que normalmente essas coisas custam caro. É. Mas assim, se você tentar conversar com essas pessoas que dieta restrita é e foi evolucionariamente ruim, certo? Quer dizer, do ponto de vista meramente evolucionário, uma espécie que tem dieta restrita, ela some. Ah. E é interessante porque... A não ser que ela seja alimentada com dinheiro público, né? Como assim, é o caso, claro, da nossa casta. Como eu havia isso na pré-história, né? Como é o caso da nossa casta acadêmica. Então, assim, uma dieta restrita quando você tenta explicar, por exemplo, para alguém que tem um tipo de alimentação muito restrito, isso em sala de aula, né? Que, olha, do ponto de vista evolucionário, se a espécie sapiens tivesse ficado na condição herbívora, que era um nome antigo para... Vegetariano é moda, herbívoro é condição. É condição, né? São bons aforismos. É, mas é assim, se a gente tivesse permanecido herbívoro, a gente tinha sumido. Sim. Porque é o que aconteceu. A gente teve lá atrás um momento em que tinha um primo que era herbívoro, nós comemos eles, certo? Então, a dieta ampla é uma variável importante da sobrevivência. Quando você restringe... Mas o interessante é que, às vezes, é mais fácil você discutir teoria evolucionista com um evangélico que acredita no design inteligente do que discutir teoria evolucionista, esse aspecto, com alguém que é o vegano radical, que acredita que o mundo vai ser resolvido com a sua... sei lá, a sua horta na varanda orgânica, porque nem a horta é orgânica, já é a varanda que é orgânica. Ah, eu sabe que eu me sinto pouco à vontade com esses assuntos que envolvem alimentação, porque eu sou um pouco como Homer Simpson, eu acho que tudo vem pronto no supermercado e tal. Você não acha que... Eu não acredito em absolutamente nada disso. Você acha que não existem vacas? Eu não consigo sequer me interessar pelo assunto. Você não acredita em vacas? A não ser quando evidentemente, aquela coisa pequeno burguesa que evidentemente eu preciso aspirar, que é assim, aquela boa refeição, saber, matriz. Pô, mas você é gaúcho, cara. Exato. Você tem que entender de matar pratico. Boi. Eu não pratico. Você nunca matou um boi na vida? Não pratico o gauchismo. Só estou roubando a piada do Peninha. Mas sei, que agora, é uma grande figura. Agora, o ponto dessa questão da dieta que você toca, vamos jogar de volta para a vida intelectual, eu acho fascinante pelo seguinte, vou dar um exemplo bem prático. Nos últimos tempos no Brasil, voltou-se a se falar mais sobre liberalismo e conservadorismo. Isso era um tema que, quando você estava começando a escrever mais para o grande público, lá na segunda metade dos anos 2000, uhum, uma década atrás, era delicado. Pouca gente viria a público dizer eu sou um conservador ou eu sou um liberal, minha agenda é essa ou aquela. Ah, os intelectuais que me foram. Era você, o João Pereira, meia dúzia de pessoas fazendo isso. Denis. Exato. Lá da Boa Terra. Muito pouca gente. O que é interessante é que, assim, você já tem uma década disso, né? A dieta intelectual dos nossos jornalistas que cobrem esse tema de política e vida das ideias, tá? Dos nossos acadêmicos e das formadoras de opinião pública é tão estreita, mas tão estreita, que, por exemplo, até hoje, bons jornalistas e bons professores universitários falam da expressão liberalismo conservador ou conservadorismo liberal, liberal conservative, como se fosse uma jabuticaba brasileira. Aí eu fico pensando o seguinte, porra, o José Guilherme Melchior escreveu um livro absolutamente extraordinário sobre o assunto. Ao mesmo tempo, é um livro de divulgação. Eu não estou pedindo para você ler 4 tomos de introdução à metafísica e à epistemologia liberal escrita por algum alemão obscuro. Eu estou falando do José Guilherme Melchior, um clássico do pensamento brasileiro. Tem um capítulo no livro sobre o liberalismo conservador ou o conservadorismo liberal. Quer dizer, nenhum intelectual brasileiro que opina sobre o assunto e nenhum jornalista que adora opinar sobre o assunto se deu o trabalho de consultar uma única fonte.
Para não falar no Russell Kirk, para não falar em outros tantos autores que tratam desse tema. Talvez não conheça. E mas o problema é que não conhecem porque a dieta é estreita. É. Só leem as mesmas coisas. Você entende? Agora, falar em dieta estreita, Wolf, a gente está num momento no Brasil agora muito específico que é o seguinte. Digamos que a dieta variou agora do ponto de vista do Estado e da cultura. Sim. A gente vinha de um momento em que era só esquerda, grosso modo, aguado, cosmética, né? Porque desde a esquerda virou coisa de acadêmico, você sabe que virou cosmética. Porque, na verdade, o acadêmico está ali numa vida mansa. Ele fala mal de shopping, mas ele adora shopping, né? E agora a gente tem aí a chamada direita do Bolsonaro, esse conservadorismo aí de meninos azul, meninas cor-de-rosa, sei lá. Esses assuntos tão fundamentais para o futuro do Brasil. Então, isso aí. Então, assim, você diria que alguém que não se identifica com a pauta do clero da esquerda vai ter que abrir uma frente contra essa direita um tanto reacionária? Eu diria duas coisas. A primeira é que, para pegar essa sua última palavra, tá? Tem uma parte do governo do Bolsonaro que é uma parte liberal no sentido que o neoconservadorismo americano dos anos 70 e 80 entendia. E para mim essa expressão é muito positiva, eu digo isso de maneira muito positiva. Esse é o núcleo do Paulo Guedes, a espetacular equipe econômica que ele montou para a área fazendária, fiscal, etc. e tal. E, de certa forma, eu colocaria mais algumas outras figuras da área de infraestrutura e a própria visão do Sérgio Moro com relação à justiça, ao combate à corrupção, nem entro na questão de marcador ideológico, ela é altamente positiva para o país. Tal. Isso é uma coisa do governo, tá? E é uma agenda de modernização da economia brasileira, do Estado, das relações... Da justiça. Tal. Isso é uma coisa. Outra coisa é a sustentação que o governo pensa que precisa ter numa base que ele julga ser a direita brasileira e a cara do conservadorismo brasileiro. Só que se você pegar as declarações, são todas do tipo... Vou voltar para 50 anos atrás, vou deixar o Brasil como era 50 anos atrás. Ele declarou isso publicamente. Né? Quer dizer, você tem vários marcadores no discurso e nas práticas do presidente, e mesmo de antes dele ser presidente, que mostram que ele se encaixa perfeitamente na distinção conservador-reacionário. Ele é um reacionário, ele não é um conservador. Uhum. Ele é alguém que idealiza um ponto passado em que as coisas estiveram perfeitamente bem e aí vieram esses vagabundos comunistas e conspurcaram tudo. Isso é falso. Teve muito vagabundo comunista na história, mas... Ainda tem. Ainda tem, mas não é esse... Não, essa é só uma boa leitura do processo histórico. Então, o fato é que tem um lado reacionário do governo e um lado... de liberalismo moderno. Tá? Como isso vai conviver é difícil de saber. Tá? Agora, como é que a gente se coloca diante disso? Como é que os intelectuais que não querem, jamais endossaram, por exemplo, a esquerda, cosmética ou não, como é que eles se colocam, se posicionam aqui? Eu acho que a situação é a seguinte, você tem que saber responder a seguinte pergunta. Você era contra a intromissão do governo na vida privada das pessoas, porque era o PT que estava fazendo ou porque você era contra isso, porque isso é uma coisa ruim? Você era contra a confusão partido, Estado, governo e sociedade, porque era o PT que fazia, porque era a esquerda que fazia, ou porque isto é ruim e isso não deve ser praticado? Né? Então você faz uma série de questionamentos para ver quais são os seus verdadeiros compromissos com as instituições da democracia liberal que o Ocidente nos deu. Se você responder que é porque era o PT, então você é um reacionário. Você bombou na matéria. Você bombou na matéria, você é um bolsominion, né? É. Agora, se você responder, não, eu sou contra isso de modo algum, você vai saber aprovar as boas políticas que esse governo eventualmente fizer, eu tenho certeza que haverá bastante, e você vai recusar as demais. A pergunta é simples. Uhum. Como é que você, que conhece a obra de Nietzsche, que conhece a obra dos niilistas, que conhece psicanálise, que conhece Freud, como é que você vê essa turma dessa direita que eu julgo mais reacionária, que bota tudo isso no mesmo pacote de marxismo cultural e diz que é tudo parte da mesma agenda contra o capitalismo e a sociedade burguesa? Eu acho que eles estão muito tempo sem transar. É basicamente, eu já tinha dito isso antes, já escrevi na Folha sobre isso, certo? Então, acho que o problema dessa moçada, fazendo um pacote deles, esses reacionários, é o que eu escrevi já tem, sei lá, 5, 6 anos na Folha. Inclusive, eu estava em Porto Alegre quando eu escrevi isso.
é, num evento em Porto Alegre, de que essa direita, e ali eu pensava também nos meninos liberais, que ficam falando de economia o tempo inteiro, que também tem esse fenômeno, né? A direita jovem, direita brasileira, é, se de um lado ela escorrega para uma coisa meio reacionária de quem, no fundo, nunca viu sexo de perto, estou te dando uma resposta freudiana, é, né? Logo, você é um marxista. Então, é óbvio. Olha a camisa. Exatamente. Marxismo cultural, é claro. Né? Histórico. Então, assim, por outro lado, os jovens também liberais, que acham que tudo é economia, que o Fomizes responde todos os problemas, que é o problema da dieta restrita que você falava, dizer que eu dizia que esses jovens não pegam mulher, certo? E que fica lá entre os 4 e 5 falando os juros, o mercado. Acho que tem muitos anos dentro do armário, sabe? Fechado, dentro do quarto, ter uma visão de mundo ressentida. É, e a conspiração também é uma coisa fascinante, né? Porque a ideia de que você descobriu algo oculto, ou que algum guru revelou para você, sim, algo oculto. E que ninguém sabe. E que nós estamos vendo o que ninguém está vendo, e portanto eu... Nossa, como eu vejo aqui as coisas. Isso é fascinante para quem não tem traquejo intelectual. É, né? A síndrome do cara que está no seu apartamento de 2 quartos, na frente da televisão, e diz: o homem não foi para a lua. Exato. É o terraplanismo ideológico. O homem agora. Aquilo foi gravado na Islândia. Certo? O homem não foi para a lua. E você é a única pessoa que descobriu que isso. Tem a... É, porque se a gente fosse fazer um resumo dessa ópera aí, eu acho que é uma analogia muito clara. Com o que você falou, é a diplomacia brasileira estava ideologicamente enviesada para a esquerda e agora a diplomacia brasileira está enviesada para a Lua. Ela está enviesada para a Lua agora, né? Ela está querendo enviesar para a Lua com um discurso assim absurdo. É, não. É, mas foi um prazer te encontrar aqui. Prazer todo meu. Olha, assunto não vai faltar agora. A gente vai continuar falando. Obrigado, Wolf. Eu que agradeço. Tô ficando educado. Treinando, né? É, assim, eu vou aprendendo, né? As mulheres vão treinando o cara. É, elas vão treinando a gente, é como sempre, né? Pode sentar, não pode sentar, como de boca fechada.